Responsabilidade. Responsabilidade significa habilidade em responder. Mas a habilidade em responder o quê? Responder aos estímulos do mundo. Todos nós temos o livre-arbítrio e a liberdade de fazer o que acharmos melhor. Mas liberdade não é fazer tudo o que a gente quer. Liberdade é você escolher entre diversas possibilidades que você tem e assumir a responsabilidade sobre o resultado dessas escolhas, boas ou ruins. E a única coisa que não podemos nos esquivar durante toda a nossa vida são as nossas escolhas. Porque até quando nos recusamos a fazer uma escolha, estamos escolhendo não escolher. E isso gera um resultado do qual somos responsáveis. Resumindo, tudo o que acontece em nossa vida é de nossa responsabilidade. O mundo está mudando a cada dia, e ele segue um fluxo. E se você não mudar e não seguir esse fluxo, as coisas vão passar por cima de você. E isso pode doer muito. Perdemos muito tempo nos preocupando e sofrendo com coisas externas insignificantes. Pare para pensar nas coisas que estão ao seu redor em todo o planeta. O que você tem controle? Se você parar para refletir, você vai perceber que nós não temos controle de praticamente nada nesse mundo. Parece que nós somos insignificantes perante tanta coisa que acontece. Mas temos algo que podemos controlar, que são os nossos comportamentos. Não importa o que o mundo fez com você, o que importa é o que você faz com o que o mundo fez com você. O nosso comportamento é comandado pela nossa mente. Então, quando você controla sua mente, você controla suas ações e automaticamente o resultado da sua vida. Porque toda ação gera uma reação. O mundo está reagindo às suas ações. Você atrai aquilo que emite. Mas nós temos um péssimo hábito de nos vitimizar, tirando a responsabilidade das nossas mãos e colocando no mundo, no chefe, no marido, na esposa, nos filhos, nos políticos e etc. Ou até mesmo dizer que isso é nosso karma. Ou pensarmos que foi Deus que quis assim. Porque fica fácil, né? Não temos que tomar atitude nenhuma, porque a responsabilidade daquilo nem é nossa. Só que a gente se engana. Karma, do sânscrito, significa ação. Então toda ação tendo uma reação, o seu karma nada mais é do que o resultado das suas ações. Convido a todos vocês a partir de hoje a tomar a responsabilidade de suas vidas. E quando acontecer algo de ruim ou diferente do que gostaríamos que acontecesse, ao invés de perguntar por que isso aconteceu, por que isso só acontece comigo e ficar se vitimando, vamos perguntar para quê? Para que isso aconteceu? O que o universo está querendo me ensinar com isso? Ao invés de agir como vítima, você agora vai agir como aluno. E assim, suas possibilidades aumentarão infinitamente. Afinal, para que estamos aqui na Terra, se não para aprender? No momento que você virar essa chavinha e começar a olhar o mundo sempre de forma positiva, e tudo que ele manda para você são coisas boas, e só começar a ver o lado bom da situação e o que você pode fazer com isso, você vai começar a vibrar na sintonia correta. E tudo que nós vibramos, nós atraímos. Se você só reclama de tudo, só fala em doença, corrupção, só vê coisas ruins na TV, você está atraindo o que para a sua vida? E ter esse olhar do mundo como aluno nada mais é do que uma decisão. Decida agora a não focar nas coisas ruins. A cada momento você tem que se vigiar para não focar no pensamento ruim ou na situação indesejada. Foque sempre no oposto, sempre na solução e não no problema. Já ouviram algo do tipo orai e vigiai? Se vigiar é uma obrigação sua e uma decisão. Pare de levar a vida como Zeca Pagodinho, deixe a vida me levar, vida leva eu. Tudo em sua vida pode mudar com uma decisão. Então a partir de agora, tome a responsabilidade da sua vida e decida. Decida ter um corpo saudável, decida ter uma vida abundante, decida ter um bom relacionamento com seus amigos e familiares, decida ser feliz.